E aí, galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o tecladista. E hoje eu vou fazer o tutorial da música Bang da Anitta, atendendo pedidos aqui do Carlos Kaique Ribeiro. Então vamos pro tutorial, galera. Valeu. Então, galera, ela tem um começo de piano aqui. Eu vou fazer junto com a música aqui, depois eu explico pra vocês, beleza? Só o comecinho. Vamos lá. É mais ou menos assim, ó, galera. A tecla Sol, a oitava, né? Aqui em cima, Sol também. É mais ou menos assim, ó. Tecla Ré sustenido e Ré. Sol, Sol aqui em cima, Ré sustenido e Ré. Sol, galera. Então vou fazer aqui de novo para vocês verem, ó. Tudo junto. Menor com 7, menor com 7, ó. Mi com, Mi maior com 7. Solo, né, de sax. Então vamos lá, galera. Fazer tudo de novo. Essa parte aqui, ó, si menor, né, com sétima, mi maior com sétima, si menor com sétima, depois vem mi menor com sétima. Vamos continuar. Agora já é mi menor com sétima. Sol, mi menor com sétima.
baixo de maior, si menor com sétima, mi maior com sétima, si menor com sétima, mi menor com sétima, fá sustenido, sol, fá sustenido, si menor com sétima, mi maior com sétima. Espero que vocês tenham gostado aí do tutorial aí, tutorial básico, né, dela. Se você gostou, deixa um like, se inscreva no canal aí pra ajudar. Me siga nas redes sociais que tá na descrição do vídeo e valeu, galera. Até o próximo vídeo.